Plebe Menor. Primeiro prêmio, Box 103, Belle Maravilha. Criador e expositor, sim. Elizabeth Lemanski. Estabelecimento, Fazenda Paraíso, Balsa Nova, Paraná. Bom, nessa subdivisão das éguas, eu optei pela preta, uma égua extremamente bem aprumada, caminha com muita força, se apresentou muito bem em pista. Gostaria com detalhe que tivesse um pescoço um pouquinho mais leve, um pouquinho mais lançado e com uma convexidade melhor no bordo superior. Mas uma égua que chama atenção pela sua qualidade de aprumo, pelas suas angulações e pela facilidade com que caminhou. Superou a gachada, principalmente pela sua terminação no posterior. Agachada, uma égua muito feminina, bastante bem angulada, paleta boa, pescoço bem leve, insere muito bem na paleta. Superou a terceira, principalmente pelo seu conjunto, pelo seu treino posterior, onde se vê na égua Zane uma égua de paleta muito boa, com tórax, mas não tem a terminação no treino posterior igual a agachada e não tem uma cabeça tão feminina quanto a agachada. A quarta égua, uma égua de boa linha superior, mas se apresentou bastante renga nessa amostra e isso prejudicou ela bastante na sua apresentação iniciada e no cabeça. Fêmea dessa exposição, Box 103, Belle Maravilha, criador e expositor Elizabeth Lemanski, Fazenda Paraíso, Balsa Nova, Paraná.